E aí, galera, hoje vamos fazer um teste de acidez do óleo do compressor, beleza? Com o produto CS370 para testar a acidez, beleza? Se esse produto ficar vermelho ou roxo é porque tá bom, mas se ficar laranjado ou amarelo é porque tem acidez. Aqui tem 15 ml de produto, vamos colocar 5 de óleo do compressor para fazer esse teste, depois agitar, beleza? Aí, galera, é só agitar agora. O óleo do compressor tá com acidez laranja e o laranja quase amarelo. Vamos fazer o procedimento de colocar filtros para tirar a acidez, ok? O filtro que a gente está colocando coloca na sucção do compressor, é o 48DA, beleza? Valeu, galera, vamos acompanhar esse compressor aí. Show!